Fala aí galera, beleza? Voltamos aqui com nossa série de Star of Seasons, a Wonderful Life. Eu queria começar esse vídeo mandando salve aí pra todos os membros. Valeu a todos os membros aí que contribuem pra estar ajudando o canal, sempre tá crescendo. Obrigadão mesmo aí galera pela força. E galera, é o seguinte, estamos de volta aqui no Star of Seasons. Eu tô no dia 3, tá? Tô no dia 3 aqui da primavera do terceiro ano. E galera, é o seguinte, no vídeo de hoje a gente vai fazer o van. Infelizmente eu não queria estar fazendo esse van, tá? Ah, e também galera, demorou um pouco pra sair esse vídeo. Foi a semana toda passada e metade dessa aqui. Porque galera, eu tava meio ocupado com as coisas da faculdade e... Ah é, nasceu um boi... Nasceu um boi não, uma vaca estrelar. Beleza, consegui fazer nascer uma vaca estrelar. Deixa eu dar o leite aqui pra ela. Sim, pessoal, então eu tava meio ocupado com as coisas da faculdade, então não deu pra gravar, tá? Acabei não podendo gravar e também acabei não podendo jogar, tá? É bem corrido, cara, tá bem corrido. Mas tudo bem, estamos de volta aqui com uma série. E o próximo episódio vai demorar um pouco pra sair também, tá? Porque eu vou estar jogando mais em off aqui, vou passar algumas estações e tudo mais. Eu acho que no próximo vídeo eu já queria fazer o ano 4, cara. Eu já queria iniciar o ano 4. Porque assim, começou a repetir as coisas, tá ligado? Não tem muito mais o que fazer, eu tô coletando as coisas dos animais, cuidando da fazenda aqui, normal. Tudo que a gente já fez aí durante toda a série. Catar as coisas também, do negócio. Amizade com os villagers eu não tô ganhando mais tanta, porque, sei lá, não interessa mais tanto. E o próximo capítulo acho que já vai morrer a próxima galera, né? Mas é isso, galera, eu vou ter que jogar mais em off aqui, cara. Isso é o chato, né, desse jogo aqui, cara. Eles podiam ter simplificado um pouco mais essa parte, né? Na minha concepção ficou um pouco longo. 6 anos, né? Vocês tinham falado aí nos comentários. Cara, pra mim eu acho que é um pouco longo demais, mano. Sinceramente. Podia ser um pouco menos. Sei lá. 5? Acabasse no 5. Eu acho que ficaria bacana, cara. Eu acho que ainda ficaria um pouco longo. Eu acho que 4 seria o ideal, cara. Sinceramente. Sinceramente, eu acho que 4 seria a experiência perfeita, mano. Porque chegando no terceiro ano aqui, tá repetindo as coisas, beleza. Quando chega no quarto, aí já é o último ano, né? Aí começa pra acontecer as coisas, as paradas mais importantes, tipo seu filho e tudo mais. Eu acho que seria o ideal, mano. Acho que seria o ideal. Mas tudo bem. É porque eu acho que eles quiseram fazer pra você conseguir tudo na fazenda. Mas eu acho que dá pra conseguir, velho, sem... Dá pra conseguir fazer 4 anos tudo aqui, velho. Não é muito difícil, não. Dava também pra ter diminuído o preço das coisas. Mas sei lá, cara, o jogo tá assim. Aí, meia-noite. Deixa eu ver se eu esqueci de coletar alguma coisa aqui. Ah, esqueci do Dedemito. Ai, cadê você? Meu Deus, cadê outra cabra? Aqui, ó. Pronto. Sim, o leite da cabra acho que tem que transformar em queijo, né? Deixa eu dar uma olhada aqui no... Dá uma olhada aqui. Queijo de cabra 650 e o leite de cabra é quanto? 520. Queijo, manteiga, queijo B, manteiga de cabra. É o mesmo preço, né? Queijo ou manteiga de cabra? É melhor fazer mesmo. Cara, deixa eu ver na casa de máquinas aqui. Queijo ou manteiga? Qualquer coisa. Tá, vamos fazer vamos fazer queijo? Cadê? Fazer 11. Pronto. Já dá um pouquinho mais de lucro, né? Maravilha. Agora eu não sei se vale tanto a pena fazer queijo da vaca estrelar. Eu não lembro agora. Deixa eu ver se eu tenho um aqui. Ah, sim. O negócio da vaca estrelar dá queijo normal, né? Dá queijo e manteiga normal, né? Então, é melhor vender o leite estrelar. Mano, não, mas peraí, deixa eu só testar. Faz tempo que eu fiz esse teste. Vamos ver. Mas eu acho que dá queijo normal. Deixa eu ver. Se der mesmo, eu vou acabar perdendo só algum jeito. Só pra testar também. Tá, deu queijo. Deu queijo normal, cara. Então, infelizmente, não vale a pena. Isso aqui também deve estar manteiga normal. Deixa eu dar uma olhada no preço de venda aqui. Queijo 205. Leite da vaca estrelar 320. Manteiga 205 também. É melhor você vender o queijo de... O
queijo não, é o leite da vaca estrelar, melhor. Enfim, galera, vamos no van aqui. Ele já abriu a loja dele. Deixa eu vender as paradas aqui pra ele. E a gente já vai. E eu não sei se eu... Eu não sei se eu peguei o fóssil lá. Ah, na verdade eu peguei, porque eu tô indo na mina agora. Tá, deixa eu ver o que ele tem aqui. Tá, vou vender isso aqui. Isso aqui. Ah, isso aqui, 45 batatas. E o fóssil. Cadê o fóssil? Aqui, ó. Não! Tá, sobrou várias coisas ainda, né? É, na verdade só sobrou os ovos e os tomates ali, beleza. Ah, cara, não é o fóssil, mano. Pô, tem um desgraçado, hein, mano. Caramba, o que esse merda aceita, velho? Eu nunca lembro. Acho que é a moeda, né? Vamos lá. Bota tudo pra vender. Isso aqui e a moeda. Isso, é a moeda mesmo. Ó, consegui 80 mil. Beleza. 110 mil. Bom, pessoal, é o seguinte. No vídeo de hoje também eu vou fazer a missão do doutor, tá? Pra gente conseguir negócio de receita lá. Eu vou dar uma olhada aqui. Deixa eu ver. Nossa, liberou as ferramentas de ouro, cara. Que foda. Cara, eu preciso muito desse regador de ouro, mano. Eu vou comprar. 50 mil. Trato hecho. Aí, consegui o regador de ouro, cara. Muito bom. Eu achava que ia liberar só no verão ou no outono. Mas não, acabou liberando logo no início aqui. Pronto, e assim temos todas as ferramentas, né? Ah, ficou faltando vender alguma coisa? Ficou faltando vender isso. Esses peixes aqui, pode vender também. Tomate, pode vender. Opa, esse aqui não é tomate não. Manzaranja, ah não, esse aqui tem que guardar na geladeira. Manzaranja. É a combinação da laranja com maçã, né? É, bota uma moedinha aí, eu ainda vou voltar na mina, tá? Pra cá, porque eu ainda tô tentando achar a tabuleta, ainda não achei. É, mas tá no início da estação ainda. Ah, cara, não aceitou não. Ah, então vai pra bosta. Vamos lá, deixa eu comprar aqui o... É, bebida poderosa. Sim, ele tá vendendo a cabra, né? Tá vendendo a cabra também. Tá vendendo mais um negócio aqui do interior. É, eu achei meio feio esse aí, né? Vou comprar não. Nova roupa também. Essa roupa tá maneira. Tá, é o seguinte. Eu preciso de uma bebida poderosa, tá? Essa bebida poderosa é pra gente fazer a missão do... A missão do doutor, tá? Pra gente conseguir um item ali muito doido. Mais um item permanente. Deixa eu comprar aqui. E agora vem as cabras, galera. É o seguinte. Tem cabra macho e cabra fêmea. A cabra macho, ela não dá leite, né? Não dá. Ela é tipo boi. Ou dá leite, a cabra macho. Não sei, cara. É, se der leite, é um leite bem diferenciado, né? Caramba, cara. Só vai dar pra comprar uma. Ah, mas se bem que ainda tem um van do dia 8, né? Eu posso comprar outra. Beleza. Ah, sim, vamos tentar barganhar, né? Aqui tá 36 mil. Ah, maravilha. Maravilha, cara. 36 mil na cabra. Boa. Nossa nova cabritia. E encheu o negócio aqui. Tá, vou botar o nome dela de Van, tá? Porque eu tô sem nomes pra colocar dos inscritos. Pronto, e assim encheu o nosso celeiro, tá? Eu tenho que vender o boi estrelar. Eu tenho que vender o boi estrelar, mano. Pronto, galera. O celeiro já tá cheio. Já consegui uma grana boa aí com o celeiro. Agora vamos lá fazer a missão do doutor. Pra gente pegar o negócio lá. Deixa eu ver o que é mesmo. Enciclopédia de plantas. Eu não sei pra que serve essa enciclopédia, né? Vamos pegar aqui. Mas é um dos itens permanentes, igual o despertador. Eita, meu irmão. Hoje tá todo mundo espalhado na cidade, né? Caraca, ferrou. Será que ele tá aqui? Ah, ele tá aqui, boa. Vem pelo encargo. Eita, eu tô sem o item. Qual o item que ele pediu?
Ah, são duas bebidas poderosas, eu comprei só uma. Tá, deixa eu comprar outra aqui no van. Sem estresse, deixa eu chegar aqui nele. E aí, vamos, meu querido, me venda aí, meu querido. Não, né? Não é pra me vender, é pra tu vender pra mim. Bebida poderosa. Caraca, 2.000, meu. Espero que valha a pena, viu, esse negócio aí. Mas beleza. Tá, sobrou 22.000. Esses 22.000 eu vou guardar pra... o dia 8 comprar outra cabra. E eu tenho que vender o boi estrelar, tá? Porque ele não vai me servir mais. Aí dia 8 eu vou comprar o... vou comprar mais uma cabra. Aí pronto, vamos entregar aqui pra ele. Toma aí, meu nobre, o Red Bull. Tá, ele vai me dar... enfim, graças a nós... ah, ele me deu um livro aí, mas... como é que faz? Ah, o personagem traz o livro pra casa e eu posso acessar, né? Entendi. Ó, mais um item permanente aí, ó. Despertador e tudo mais. Legal. Vamos ver pra que serve nessa... esse livro aí de ervas muito doido. Eita. Você acredita que podemos dar a enciclopédia para o Josafá? Ah, legal. Vai dar pra ele. Ele vai gostar de plantas agora, é? Tá. Te compramos a enciclopédia do bosque, não sei o quê. Tá, ele vai pesquisar um pouco sobre as flores. Caraca. Ah, beleza, beleza. Será que vai upar alguma habilidade dele aí? Tá, eu vou ao bosque. Beleza. Mas deixa eu ver se dá pra acessar alguma coisa aqui. Enciclopédia. É... habitantes. Ah, que da hora, mano. Tem uma enciclopédiazinha sobre os habitantes. Infelizmente não tá em português, né? Fazer o quê? Minijogos e... minijogos. Nossa, tem 6 minijogos no jogo, jogo, né? Eu já tinha achado esse da caixa d'água e esse do túmulo da Nina. Tem o do Van, né? Que até hoje eu não sei como é que libera. É... eu acho que a Aline tinha falado, mas eu esqueci como é que é. Porque faz quase 2 semanas que eu não jogo, tá ligado? Então é isso. Deixa eu ver as outras missões. Semente de melão, semente de tomate. É, não me interessa muito não pra essa missão. Essas missões assim que estão dando semente, eu tô meio que ignorando, cara, sinceramente. Tá afim de fazer, não. Perder tempo, procurando cara na cidade, procurando item também. Meio chato isso. Tá, e acabou os avisos. Bom, pessoal, então é isso. Vou ficando por aqui, tá? Esse foi o vídeo. Eu vou ver se tem mais alguma coisa pra gente fazer nessa estação. Ah, eu acho que não, cara. Eu acho que não sobrou mais nada, não. Eu vou fazer o van do dia 8, comprar mais uma cabra, vender o boi estrelar também. Mas eu acredito que seja isso, cara. É... ficou muito... vai ficar muito repetitivo a partir de agora, né? Por isso que eu vou jogar em off. E vai demorar também pra sair os vídeos, tá? Não vai dar pra sair vídeo todo dia como tava saindo antes. Mas espero que vocês entendam que vai demorar agora, mas é isso aí. Beleza, galera? É, e próximo vídeo, eu acho que eu vou já fazer o capítulo 4, beleza? Passando 3 pro 4. Esse capítulo 4 aqui eu vou dar uma jogada em off pra gente adiantar logo, beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu e fui, galera!